Resolvi jogar de sniper nas ranqueadas e esse foi o resultado. Lembrando, sou noob de sniper, mas estou em evolução. Tem aqui, ó. Pera aí. Nossa, que balita! Que balita! Chegando, play chegando. Derrubado. Aqui não dá pra comprar. Finalizado, presta atenção, pessoal. Tem. Deitei. Deitei, não tirei a placa. Toma. Caralho, finalizou. Tá atravessando a linha. Nossa! Que balita, moleque do céu! Que... Ali, ó. Mandando ataque. Já aqui, mirou, ó, se tá escondeu atrás do carro. Eu não posso ir, tá? Mas vocês podem. Nossa, que balita! Tô marcando ele, tá joga, vendo? Joga, joga aqui! Apertou bem no bumbum do cara. Nossa! Olha lá! Ai, que delícia! Nossa, que balita!